Estamos aqui nas Ovelhinhas de Jesus, vamos falar com a coordenadora Neida Quadros sobre o 18º Brechó Ovelhinhas de Jesus. Boa tarde, então, é o 18º, com muita alegria, né, satisfação, agradecer ao pessoal que vem doar as roupas, dessa vez bastante calçado novo que veio das lojas, roupas novas, e é gratificante trabalhar, né, porque a população de Querência sempre nos ajudou, e isso é muito gratificante. Os valores e os preços vão aqui no dia do brechó? Valor de sempre, de 1 a 10, né? E uma grande novidade que provavelmente esse vai ser o último brechó que a gente vai fazer exposto ali. Já vamos, com o dinheiro que a gente vai adquirir com esse brechó, fazer as melhorias e fazer uma sala definitiva do brechó permanente. Se Deus abençoar, até no meio do ano já vamos fazer outro brechó permanente, vai ficar sempre. Quais serão os dias de realização do brechó? É sábado agora, das 13h até as 18h. Domingo, das 8 até as 16 horas, sem intervalo para o almoço no domingo. Notícias Interativa. Oferecimento Ativa Telecom, o melhor da fibra ótica residencial e comercial. Na hora de se conectar, escolha Ativa Telecom. Em Querência, Ribeirão, Cascalheira. Ativa Telecom.